quando aconteceu o bagulho aqui na Imperador, mano. Não sei se você acompanhou esses bagulho. Do quê? Oxe, eu vi que eu tinha um esportejo, tá ligado, viado? Aí teve a estreia do bagulho do alemão lá. A estreia do bagulho do alemão, mano. O moleque tava ali com Na nós. adega lá? Da quadra. Ah, da quadra, tá Aí ligado? ele foi postar no Nossa, já bagulho. sei. Encostei, pum. Aí foi eu, o Herbert e o moleque ali, o Petit, tá ligado? Aí suave, eu tô chaveando lá daquele jeitão. Falei, truta, eu vou chegar roubando a cena no bagulho. Já cheguei, já falei, aí, Petit, vai no toque. Já subi no teto, chaveando com as garrafonas, que se foda. E, mano, todo mundo tirando foto e tirando foto. Mano, daqui a pouco eu olho, viado. Eu olho pra cima, pum, tô olhando meu WhatsApp pra milhão, mano. Você tá na Record, o bagulho tá todo mundo te gravando e pá. Aí eu tô olhando aqui, eu Na falei. mó muvuqueira, Falei, caralho, mano, os caras tá muito focados em mim, truta. Tem 1 milhão de. Pô, 1 milhão de pessoas, louco. E os caras, né? pô, focado em mim. Na hora que eu entrei pra ver, mano, meu rosto nítido mostrando certinho. Eu falei, Nossa, caralho. mano. Aí eu falei, ah, mano, que se foda, truta. O carro não é Mas por que que você já roubado. não usou essa porra pra fazer um clipezão, caralho? E como assim? Tipo. Pega essa imagem, tá ligado? Então, E já próxima mete é no a seu parte 2, clipe, é a tá parte ligado? 2, ó. Na parte do A clipe você já parte tô 2 eu vou soltar essa fita, jogado. tá Aí ligado? você bota lá Record, você assim, tô jogado. É, então, O cara faz isso, aí os caralho. cara tá como? Os cara tá me fritando na Record, pô. Marginal, e pá, carro deve ser roubado. Tipo, querendo status em cima de mim, tá ligado? Eu falei o quê? Mano, quer saber de um? Não vou ficar marquetando os cara não, mano. Vou marcar nem porra nenhuma não. Falei, truta, é o seguinte, estão fritando a minha imagem aí, 6 horas da manhã, tem morador acordando aí, mano. E no trampar tá meu rosto lá, como marginal. Os outros vão olhar, tá fritando. Eu falei, mano, se continuar esse bagulho, eu vou até levar nos processos e pá. Mas eu já falei, mano, quer saber de uma? Isso aí nem pá, mano. Nem E tá chica, ligado? Nem compensa. Às vezes eu vou tá até é fechando. mídia pra você, É viado. mídia pra mim, eu vi o seguidor É. pão batendo. Os caras Falei, mano, olham e vai já que falam, vai, truta. quem não te conhece, Já olha lá e sabe. fala, mano, o maluco lá Já chaveando no mano. rolê, fi. Só força, os caras, Já era, mano. caralho. E aí, mano, o Você bagulho tinha que que ligou botar só. um adesivo, viado, em cima do Instagram, tá ligado? No Ligou o teto. bagulho? Só o nariz aqui.